Olá, rapaziada, boa noite. Uma dica aí pra quem tem esse rádio aí, ó. É o VR7770 da Voyage. Eu tô usando a caixinha aqui, ó, amplificada, que eu mesmo montei aí, ó, né? Pra quem tá passando com esse problemazinho aqui, ó, esse pipoco que ele dá aqui, ó. Tá vendo? Ele dá um estouro, ó. Tá vendo? Ele dá esse pipoco aí, ó. É só fazer isso aqui, galera, ó. Uma dica que eu vou dar pra vocês aqui, ó. Ó, a no Squash aqui, ó, bota no 1, ó. Bota no 1, entendeu? Show de bola. Já acaba o problema. Tá vendo como diminuiu bem o estouro? E ele não atrapalha nada. Show?